Diego, como é que vai ser o show hoje lá em Cajazeiras 7? Qual é o repertório, Diego? Bom dia. Bom dia, Zé. Bom dia, ouvintes da Rádio Sociedade da Bahia. Diego Moraes pela primeira vez em Cajazeiras 7. Pois é, Zé. Preparamos um repertório show de bola, um repertório especificado pra galera de Cajazeiras curtir, um show envolvente, um repertório muito bacana. Cajazeiras 7, pode esperar Diego Moraes e outras atrações também. Hoje de noite, vamos voltar à praça, Zé. Quais são as músicas, Diego, que você toca de outras bandas? Olha, de outras bandas, a gente costuma tocar a Pisadinha, né? Com a cara do Diego Moraes mesmo, que é a Pisadinha Jovem, voltada para todos os públicos, inclusive público jovem, no caso, né? A Pisadinha, temos dois axés também no repertório, só para brincar com a galera. O Arrocha God, que é o Arrocha misturado com o Pagode. E, claro, nossas músicas de trabalho, que é Vamos Todos Arrochar, Força da Paixão, que é uma composição minha e de César Ribeiro. Esses sucessos todos hoje vão ser tocados em Cajazeiras 7. Diego, sua música de trabalho qual é? É a Vamos Todos Arrochar, essa aí de fundo. Essa aí. Já toca nas rádios Salvador? Tá tocando na Rádio Sociedade. Pronto. Tá fazendo muito sucesso, graças a Deus. Aqui toca tudo, Zezinho. Aqui é sucesso. Pois é, Diego, que hora você vai estar lá? Convoca a galera aí, todo mundo. Cajazeiras 7, atenção, hein? Diego Moraes e banda, um show envolvente pra vocês hoje à noite. Por volta das 7 horas, não é isso? Muito bom show. Vai ser um prazer estar participando desse projeto. Quero a energia de todas as pessoas de Cajazeiras 7. Os bairros vizinhos também estão convidados a comparecer à praça e curtir o show de Diego Moraes e banda para vocês de Cajazeiras. Você já tocou para 30 mil pessoas alguma vez na vida? Caramba, chega a dar uma tremedeira, pois é. Pois é, é hoje. Mas é hoje, isso é bom, isso incentiva a gente e eu fico com muita vontade de subir assim no trio e dar tudo da gente mesmo, dar tudo de mim. Valeu, Diego, um abraço para você e sucesso. Viu? Valeu, Zé, obrigado pela oportunidade. Manda um abraço aí para os patrocinadores Conde Artes e o Hotel Milênio e Climax. Alô, Cajazeiras, hoje à noite, Diego Moraes. Um abraço, Zé, tchau, tchau. Arrochar, arrochar, arrochar.